Quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. Em Brasília, meio-dia, 8 minutos, boa tarde. Está no ar a primeira edição do telejornal A Voz do Senado. Hoje, sexta-feira, 14 de fevereiro de 2020. O presidente Jair Bolsonaro comemorou hoje a redução de 19% no número de assassinatos no Brasil em 2019, em comparação com 2018. Foram 41.635 homicídios no país no ano passado, menor índice da série histórica. Ele anunciou a redução no Twitter e disse ainda, abre aspas, "Nosso governo estende um forte abraço a todos os agentes de segurança do país. O Brasil segue caminhando no rumo certo." E mais uma boa notícia. Segundo dados divulgados hoje pelo IBGE, a taxa média de desemprego caiu em 16 estados brasileiros no ano passado, acompanhando a média nacional. A taxa média de desemprego no Brasil, no ano passado, foi de 11,9%. Apesar da redução, a taxa média anual de informalidade ficou em 41,5% da população ocupada, maior índice desde 2016. Ela também foi recorde em 20 estados do país. A alienação parental é um dos temas mais delicados tratados pelo direito de família. Acontece com uma interferência na formação psicológica da criança ou do adolescente promovida por um dos pais, pelos avós ou por qualquer adulto que tenha a criança ou adolescente sob sua autoridade, guarda ou vigilância. Em resumo, é quando um familiar que cria a criança ou o adolescente faz a cabeça dele contra o pai ou a mãe. Acontece com mais frequência em casos de casais separados. A mãe fala mal do pai para o filho ou vice-versa. O objetivo, na maior parte dos casos, é prejudicar o vínculo da criança ou do adolescente com um dos genitores. A alienação parental fere, portanto, o direito fundamental da criança à convivência familiar saudável. O senador Cajuru chamou a atenção dos colegas para o tema em plenário. Eu queria apenas deixar para que esta casa aqui reflita e até a presidente Anastasia veja, porque sensibilidade, sensatez em Leila Barros sobram. Ela não é uma mulher, ela é a mulher, a senadora. Obrigada. E quando ela vem à tribuna, eu queria lembrar do seu relatório da alienação parental. É um relatório insofismavelmente exímio, completo, plural, porque Vossa Senhoria ouviu outras pessoas, não fez nada de forma individual. Portanto, é um exemplo para essa casa, esse seu relatório que eu tive a oportunidade de ler e de admirá-lo hoje e, evidentemente, apoiá-lo integralmente, senadora Leila Barros. Grata, senador Cajuru. O relatório da alienação parental, só para vocês terem uma ideia, foi um relatório, da mesma forma com relação à Previdência, que eu fiquei uns 3 dias sem dormir. Eu acho que com a alienação eu também já estou alguns dias sem dormir, porque são relatórios que a gente tem que se pôr no lugar do outro. E quando a gente fala de alienação parental, envolve emoção, envolve sentimento familiar, envolve religião. E que o que eu e a minha equipe procuramos durante esses 8 meses, ouvindo a todos os lados, não ficou ninguém, né, fora, nenhum ator envolvido e interessado na questão da alienação parental que não tenha sido ouvido, ou por mim ou pela minha equipe. Então, assim, esse relatório nós estamos entregando para a sociedade, acima de tudo, para a Comissão de Direitos Humanos, totalmente consciente e de uma forma muito responsável, senhor presidente. Amanhã eu terei a oportunidade com os pares de poder relatar e de passar as minhas posições, mas eu estou com o coração aberto, já adianto a todos da comissão, coração aberto para atender as demandas e que sejam o melhor para a sociedade. Eu entendo
e tanto a minha equipe, e da forma com que a gente conduziu todo esse processo, que é um relatório justo, obviamente, como envolve emoções, das mais diversas, não tem certo nem errado. E ali nós todos vamos poder analisar isso com muita tranquilidade para dar a melhor resposta para a sociedade. Porque realmente é um tema, senhor presidente, que todos aqui, meio que está um tempo, né, desde a CPI dos maus tratos. É difícil um senador aqui, não tivemos senadores aqui que não tiveram a coragem, né, até porque é um tema sensível, mas eu peguei isso porque eu sou mãe. Eu quero dizer àqueles que ficam incitando, dizendo que eu sou aliciadora de pedófilo, eu sou mãe de um menino de 9 anos. E eu me coloquei no lugar dessas, por ser mãe de uma criança de 9 anos, eu pensei muito no meu filho quando eu tomei a decisão de um lado com relação a esse relatório. Então esse relatório eu estou entregando com o coração não de uma parlamentar, mas de mulher, de mãe e de cidadão. Obrigada. Durante o período em que esteve preso, o ex-presidente Lula manteve uma equipe de assessores e motoristas que custou aos cofres da União R$847.282,62, segundo reportagem do portal UOL. Os salários de assessores de ex-presidentes podem chegar a R$ 13.600. Caso sejam militares, como é o caso de alguns integrantes da equipe de Lula, há uma remuneração extra por causa da função comissionada. A assessoria do ex-presidente diz que a equipe de apoio a Lula é uma prerrogativa estabelecida pela legislação. Abre aspas. Não é o ex-presidente quem define isso, que está estabelecido por lei e vale para todos os ex-presidentes. Agora, 12:14, essa edição fica por aqui. Voltamos hoje em novo horário, às 5 da tarde, às sextas-feiras, nós vamos fazer o jornal agora às 5 horas da tarde, um pouco mais cedo, para vocês conseguirem nos acompanhar. Comente à vontade no facebook.com/cajurugoiás, Instagram, Senador Cajuru, Twitter, @senadorcajuru e YouTube, Cajuru Oficial. Ou então, liga aqui para a gente no 61-3303-2844. Uma ótima tarde, agradecidíssima.